Bem-vindo ao Guia de Aventura do Talking Hank Vida na Ilha. Eu sou o Hank, eu tô morando numa ilha e eu vou te mostrar como é. É ótimo! Algumas coisas que eu adoro fazer aqui são assar marshmallows em volta da fogueira, cantar canções em volta da fogueira e me manter quentinho numa noite fria em volta da fogueira. Mas pra fazer qualquer uma dessas coisas, você precisa de uma fogueira. Tchu, tchu, tchu. Então hoje eu vou ensinar como você pode fazer a sua própria fogueira. Vamos direto ao ponto, porque eu estou fervendo. Ei, fervendo? Isso meio que funciona nesse episódio, né? Guia do Hank pra morar numa ilha. Como fazer uma fogueira? Muito bem, para fazer uma fogueira você precisa de mecha, graveto e combustível. Ou seja, coisa pequena, coisa média e coisa grande. Mechas são coisas pequenas que acendem o fogo, como grama seca ou raspas de madeira. Muito bem, isso parece bom. Eu fiz um bonequinho. Ei, Hank, não fica se distraindo. Oh, é mesmo? Será que já tá bom de mechas? Gravetos são galhos de tamanho médio que vão ajudar o fogo a ganhar força. São bem fáceis de achar. Você só... Ai, não. São abelhas. Salve-se quem puder. Ah! Combustível é o pedaço de madeira grande que vai fazer sua fogueira queimar a noite toda. Você deve usar madeira seca que já caiu. Ah, como essa. Só preciso levá-la ao acampamento. Beleza, deu certo. A gente tem os materiais. É hora de montar a fogueira. Eu encontrei um lugar seguro aqui na praia. Sua fogueira deve sempre ficar longe de árvores ou qualquer outra coisa que possa pegar fogo com ela. Bom, eu não quero fazer só uma pilha de madeira. Tem jeitos diferentes de fazer uma fogueira. Todas elas têm uma forma forte e deixam o ar entrar. É isso que mantém o fogo aceso. Eu acho que vou construir nessa aqui. Nós fizemos uma bela fogueira. Agora quem vai dizer o que aprendemos vai ser nosso amigo Professor Meiuca. O Meiuca vai nos dizer o que aprendemos. Olá, pessoal! Hoje aprendemos que você precisa de mecha, gravetos e combustível para fazer uma fogueira. Também aprendemos como nós podemos organizar a lenha. E aprendemos dicas de segurança importantes, como só faça uma fogueira num lugar aberto. Agora, como tá indo essa fogueira aí? Bom, eu esqueci de trazer alguma coisa pra acender. Talvez em um outro episódio eu possa acender uma fogueira. Mas quer saber? Mesmo sem estar acesa, ainda é divertido dividir uma fogueira com um amigo.